Fala galera, chegou pra mim um item novo na minha coleção de skins de CS. Eu precisava vir mostrar esse item pra vocês. Na realidade, durante o último mês eu comprei muitas, mas muitas skins de CS pra aproveitar esse momento de alta do mercado das skins. Ao mesmo tempo, eu vou vendendo algumas e outras eu seleciono pra ficar na minha coleção. E hoje entrou aqui no meu inventário uma skin que vai ficar na coleção. Bom, antes da gente prosseguir e abrir aqui a página do novo item, deixa eu falar pra vocês as minhas experiências que eu tô tendo recentemente como um trader de skins de CS. Bom, é bem interessante quando você começa a comprar diversas skins diferentes, porque você começa a ter outras visões do mercado e começa a compreender um pouco melhor a situação do momento, né? Se a gente tá numa situação de alta, se a gente tá numa situação de baixa, né? Qual que é a tendência do mercado de skins? E olha, eu tenho certeza absoluta que a tendência agora é de alta durante os próximos meses, se não acontecer nada de errado, digamos assim, porque a Valve tava ali mexendo no sistema de trade de skins, de comunicação, né, da API, do endpoint lá da Valve. Enfim, comprando skins, eu comecei a perceber o nicho que eu mais gosto de comprar e vender itens, que são facas e luvas, e eu comecei a perceber também quais as facas que mais estão valorizando no CS2, principalmente devido ao seu visual e à demanda dos investidores e jogadores que simplesmente querem uma skin ali para ficar bonito no jogo, né? Uma skin geralmente de faca e depois a segunda skin a se comprar geralmente é uma luva. E bom, algumas semanas atrás eu tinha comprado uma Butterfly Doppler Phase 2. Eu falei para vocês que seria um experimento para entender o mercado. Eu tinha pagado $3.800 nela. Logo uma semana depois, ou quase 10 dias depois, eu vendi ela por $4.200 no buff. Em questão de uma semana, essa faca na minha mão valorizou 10%. E o mais bizarro é que essa faca Butterfly Doppler Phase 2 continuou subindo mesmo depois de eu ter vendido, tá? Eu achei que seria o fim ali da valorização dela, mas não. Essa faca tinha muito ainda para crescer de valor, tanto que ela tá no momento aí mais caro da vida dela. No momento, inclusive, o negócio ficou um pouco mais caro aqui, porque tá $4.600 uma. Vou falar em reais que é mais fácil, tá? Alguns meses, digamos que 2 meses atrás, essa faca tava vendendo por mais ou menos 15, 16 mil. Eu paguei 19 mil nela hoje, um mês depois. Para você conseguir comprar essa faca, o valor tá mais ou menos 24 mil reais. É a Doppler Phase 2 mais cara de todas. E eu tava pensando em comprar ela novamente, mas acontece que eu decidi fazer o seguinte: analisar todas as facas do CS, entender quais que estão valorizando mais. E sim, as Phase 2 estão sendo as campeãs. Aqui estão as principais Phase 2 que tem valorizado durante esses últimos 2 meses, que são aí a Butterfly Phase 2 com uma valorização de quase 40% nos últimos 2 meses. A gente teve a Huntsman Phase 2 subindo 22% em 60 dias, M9 e Karambit Phase 2 também 20%. No momento eu não tenho nenhuma dessa daqui, mas ela também é linda e, na minha opinião, assim, é um bom item para se investir pro longo prazo no CS2, se elas forem ficar belas desse jeito, né, as Phase 2. E a Huntsman, que eu tinha falado ali, que tá valorizando bem também, eu tenho uma dessa aqui no meu inventário, mas por ser uma faca um pouco mais barata, provavelmente eu vou acabar revendendo ela em vez de segurar. Mas a minha favorita entre as facas, vocês sabem, é a Karambit. E aí eu tava analisando o gráfico de preço da Phase 2 para entender um pouco melhor o mercado dela, que no momento tá em torno de $2.000 ou um pouquinho mais de 10 mil reais, que o dólar não tá mais 5 conto, tá 5,20 mais ou menos. O pico, né, o all time high da Karambit, o all time high aqui dessa Karambit foi também $2.000, então agora ela tá exatamente batendo no topo de novo, diferente, por exemplo, da Butterfly, que já tá bem mais cara do que o topo anterior. Portanto, a minha decisão de faca Phase 2 pra ficar no inventário, já que eu me arrependi de ter vendido aquela Butterfly lá, agora é a seguinte skin que está aqui. Vamos chegar nela porque tem 3 antes. Tá na tela. Karambit Doppler Phase 2 com um corner perfeito que deixa, mano, qualquer um babando de inveja, galera. A Karambit, dessas facas que eu citei aí, é a única que pode ter um corner
ou todo bagaçado, né? Ou todo limpinho. Olha essa faca aqui, inclusive um salve pro Pantanal, meu inscrito que vendeu essa faca aqui pra mim. Gente boa demais, num nível assim absurdo. Galera, olha o nível de qualidade dessa faca, principalmente do corner dessa faca, que é a minha nova faca aqui no meu inventário, tá? Essa daqui eu vou deixar pra jogar com a Vice, essa daqui eu realmente vou curtir ela um pouco antes de vender, se é que eu vou vender ela. A Butterfly me arrependi muito de ter vendido, tá? Podia ter segurado ela e tá com uma valorização boa ali de uns, sei lá, R$2.000, R$2.500. Agora a Karambit eu espero segurar e curtir uma valorização também nela. Que faca insana, galera. Que faca insana. Tem sim outras skins aqui no meu inventário, né? Que acabaram de chegar. Que também são bem belas. Tipo, essa WP Fade, a M9 Gamma Doppler que eu mostrei pra vocês. Tem essa Karambit Fade. Tem essa Karambit Marble. Tem mais umas Butterfly. Mas essas skins todas aqui não são skins que eu peguei como investimento pra ficar, né? Tem na minha outra conta mais 500 itens lá. Um monte de faca. Esse item aqui é especial demais. Deixa eu tirar aqui o nomezinho só pra colocar ele em primeiro lugar aqui. Olha que coisa louca, velho. Olha que coisa louca. Calma, calma, calma. Vamos analisar esse item aqui em game, galera. Vamos colocar dos dois lados. Quero ver só com a Vice. Ó, galera, se liga só que faca mais insana que está nas minhas mãos, se não é um kit perfeito pra essa Vice. Posso até vender a Karambit 387 se eu quiser, que essa daqui já é uma substituta aí, digamos que a altura. Apesar de não ter o preço dela, a qualidade, o custo-benefício dessa faca aqui é insana, é sensacional. Assim, claro, eu vi que ela tinha um corner perfeito, né? Eu paguei um preço alto por essa faca, o corner perfeito dela, obviamente que gera um overpay, né? Mas tá muito, muito, muito linda, cara. Phase 2 no CS2, tá tipo assim, coisa de louco, mano. De verdade mesmo. Vou mostrar pra vocês todas as Phase 2 que passaram recentemente no meu inventário, pra vocês entenderem por que que eu vou acabar estacionando aqui na Karambit, que é meio que minha faca favorita. Eu tenho diversas, mano. Tenho diversas Karambit, ó. Temos aqui uma Diamond Gem Tier 1. Temos uma segunda Diamond Gem Tier 1. Quase comprei uma terceira Diamond Gem Tier 1 hoje, que foi oferecida pra mim. Tenho duas Diamond Gem Tier 2 com corners perfeitos. Aí nós temos a 387. Eu deixei aqui, que vai que eu tô afim de usar essa Marble Fade, que ela tem um pattern bem interessante, mano. Tem um pouquinho de vermelho aqui, tem bem pouquinho de amarelo lá. Só que agora, além da Fade, eu tô com duas Karambit Fade, inclusive. Tem essa daqui, tem uma outra no outro inventário. Mas essa daqui, mano, essa daqui é uma que, tipo assim, ela dispensa comentários, velho. O rosa dessa faca aqui realmente é muito interessante, muito insano. E é uma experiência pessoal minha do mercado, tá? Desse último mês, das coisas que eu tenho comprado e vendido. Facas Doppler e Gamma Doppler estão em ascensão, assim, na moral. Por mais que eu goste muito de outros tipos de faca também, como as Case Hardened, as Fades, Marble Fade, eu simplesmente tô entendendo um pouco mais o mercado agora e a demanda por facas é muito alta nas skins Doppler e Gamma Doppler. Então, obviamente, segue a lei do mercado. Demanda alta, a oferta limitada, o preço acaba subindo. E é isso que a gente tá vendo não apenas na Karambit Phase 2, mas na Butterfly Doppler Phase 2, que foi a faca campeã de valorização nos últimos 2 meses. Não teve uma para bater de frente com essa valorização de 40% dela. Pensou que é por causa da China querendo investir no item, tá? O item no buff chega a custar mais caro do que alguns outros marketplaces, mesmo o Buff tendo a fama de ser marketplace com as skins mais baratas do mundo inteiro. Cara, essa daqui tá mais interessante hoje pra mim do que a Butterfly Emerald, do que a Butterfly Safira, inclusive do que a Butterfly Ruby. Principalmente pelo potencial de valorização dessa faca aqui, que tá bom, hoje tá quase R$25.000, mas assim, nada impede ela de chegar a 30, 35, buscar os R$40.000. Quem quer trocar por um item à altura, mas não tão caro igual a Butterfly, pode ir atrás de uma M9 Phase 2 como essa ou a Karambit que eu acabei de mostrar. E eu diria que uma quarta Phase 2 que é interessante também é a Huntsman. Como a gente viu ali no gráfico, ela também tá com uma demanda alta, uma valorização boa durante os últimos 2 meses. Inclusive eu tenho essa daqui. Se você quiser comprar, pode entrar em contato comigo, Twitter, Instagram ou no grupo do Telegram aí do canal. Que inclusive é onde eu tô fazendo sorteios pra vocês e vendendo skins bem abaixo do preço, né, na promoção. Então assim, olha só essa Huntsmanzinha também, que faca irada, mano. Quem sabe a gente não sorteia uma parecida com essa ou até essa daqui mesmo lá no grupo do Telegram. Entra lá, vamos ver se a gente consegue chegar logo em 2 mil membros. E bom, teve alguma faca Phase 2 que não valorizou? E a resposta é não.
todas as facas. Factor New, não Stat Track, na Doppler Phase 2 do CS2 valorizaram durante a última semana, durante o último mês, durante os últimos 2 meses. Então a gente tem ali Bowie, Flip, Ursus, Navadia, Gut, Falcon, que foram as que menos valorizaram. Isso reflete realmente o interesse do mercado. Eles, os colecionadores de skins, principalmente da China, se interessam muito mais por facas caras. Butterfly, Karambite, M9, né? A gente viu ali até mesmo a Huntsman performando muito bom, a Estileto performando mais do que a média, a Bayonetta e a Talon, que também são facas interessantes na média ali de valorização. Só que eu penso em comprar mais Phase 2, não ficar apenas com a Karambite, talvez até segurar aquela Huntsman que eu tô ali, porque quando a gente busca aqui, por exemplo, no Price Empire, por Doppler Factory New, a gente começa a perceber que realmente as Phase 2, elas estão, tipo assim, dominando o mercado, tá? A gente tem aqui Butterfly Phase 2 como a Doppler que mais valorizou mesmo. Logo depois dela tem a Butterfly Phase 1, que é parecida, então a gente consegue entender. É como se fosse uma segunda escolha, né? É quase que, tipo assim, a primeira escolha, se o colecionador, né, ou o player quer comprar uma Butterfly bonita, a Doppler Phase 1, ela vai enganar quem não entende muito, pode até pensar que ela é uma Doppler Phase 2, só que, tipo assim, pela metade do preço. E a evolução lógica seria o colecionador depois vender a Phase 1, tipo no buff mesmo, e comprar a Phase 2. E no futuro, se ele quisesse dar um upgrade final, digamos assim, no inventário vermelho dele, aí ele pularia pra Rubi, mas eu tô vendo muita gente hoje não ter nem motivos pra comprar uma faca Rubi, porque as Dopplers estão simplesmente sensacionais e às vezes combinam muito mais com o inventário que é, por exemplo, temático rosa. E olha o que é muito legal então desse mercado de facas Doppler Phase 2 e por que que realmente elas têm uma grande valorização à frente delas vindo aí, na minha opinião, tá, especulativa. Cara, você pegou uma Butterfly ou qualquer outra faca Phase 2 e o próximo upgrade seria, obviamente, o Rubi. Só que, cara, a faca combina tanto com a sua luva que você decide não colocar a sua faca no mercado, não oferecer ela à venda, simplesmente guardar ela, certo? Então a oferta desse item fica travada aqui. As pessoas que compram não querem mais vender, querem simplesmente ficar ali com o item, aproveitando a valorização. Enquanto isso, cada vez mais gente comprando. Demanda muito alta. O item sobe, essa é a lei do mercado. Quando você segura a oferta é limitada e a demanda cada vez cresce, o item começa a explodir de preço. Eu não vou me assustar se essa faca tiver $5,000 logo depois que eu postar esse vídeo. Sim, ela pode já estar custando mais de $5,000, assim, questão de 24 horas, essa faca pode do nada subir 10% do preço dela. Coisas que outras skins de CS no momento não estão fazendo. Eu quero preparar para vocês um vídeo mais completo a respeito das valorizações recentes das facas, quais que eu acho mais interessantes para se investir, mas eu já vou adiantando, é Doppler e Gamma Doppler pelo que eu analisei no mercado, e são fases específicas, as fases que são, tipo assim, diferenciadas realmente, tá? Porque, ó, enquanto você tem Doppler Phase 3 e Phase 4 praticamente idênticas e também bem parecidas com as Safiras nesse momento, você tem, por outro lado, as Phase 1 e as Phase 2 que são distintas entre si. Então, a Phase 1, ela não é uma cópia exata da Phase 2, você percebe? A Phase 2 aqui, ela é muito mais linda do que uma Phase 1 realmente, que tem um pouquinho do rosa, mas que tem ainda um pouco de azul. Então, a Phase 1, ela é a faca de entrada. A Phase 3 ou 4 seriam também facas um pouco mais de entrada, né, digamos assim. E a Phase 2, entre as 4 phases, é a faca final, né, a faca endgame das phases. Por ela ser completamente diferente da Rubi, que eu acho que tá aqui o que é interessante. Phase 3 e Phase 4 é muito parecida com a Safira, cara. Agora, a Phase 2 e a Rubi são completamente diferentes. Parece que essa daqui é uma faca Rubi. E se eu nunca tivesse jogado CSGO, nem CS2, e alguém me falasse que essa daqui era uma faca especial, ametista, que custava um pouco mais, que era mais raro, eu ia acreditar. Mesmo ela sendo somente uma Phase 2, que a gente sabe que não é nem um pouco mais rara do que qualquer outra Phase. Bom, em breve eu quero falar também das Gamma Dopplers, porque aqui também é um mundo que é muito interessante. Cada Phase é um pouquinho diferente da outra, só que elas são mais similares do que nas Dopplers. E aqui também tô vendo um potencial de valorização muito bom. Então, em breve, um vídeo mais focado aí na melhor fase da Gamma Doppler. Dessas aqui eu já não tenho certeza qual que é a melhor fase. A fase 2 é como se fosse Fake Emerald, é com certeza mais desejada. E essa aqui, que é a fase 4 dessa M9, que parece bastante a fase 3, também é um estilo muito interessante aí
pras facas, tá? Então em breve mais uns vídeos aí no canal a respeito de investimentos em facas. Nesse inventário aqui eu nem tenho tanta faca, mas eu vou abrir pra vocês o outro inventário pra vocês entenderem a quantidade de skins de faca que eu tenho comprado recentemente e por que que eu tô estudando tanto esse mercado. Sim, eu quero segurar os itens e valorizar muito o meu inventário. A gente se vê na próxima, não esquece de deixar um like, tamo junto, falou!